Então, pessoal, estamos chegando com mais um Must Sport para vocês. O Must Sport de hoje vem trazendo uma novidade maravilhosa para vocês que estão aí sempre curtindo o nosso programa. Hoje nós viemos ao Alpendre, está acontecendo aqui os melhores de tênis e beach tênis de 2018. Grande premiação que vai acontecer nesta noite de hoje. E o nosso Must veio conferir para você. Nós vamos conversar agora com o presidente da Federação de Tênis e Beach Tênis do nosso estado do Ceará, da nossa cidade de Fortaleza. Estamos aqui com o Paulo Maria. Tudo bem, Paulo? Como vai? Bem? Tudo bem, Barreda. Tudo tranquilo. Como é realizar um evento desse porte? Hoje você, como presidente da Federação de Beach Tênis, realizando um evento tão incrível, homenageando aos grandes talentos que nós temos aqui do tênis e do beach tênis no nosso estado do Ceará. Nós assumimos a federação tem 2 anos e no ano passado nós demos esse pontapé de fazer essa festa e agora vem crescendo, principalmente em relação ao beach tênis, que tem um número maior de modalidades, de participantes até do que o próprio tênis. Então é uma festa muito bonita, com todos participando aqui, os melhores do ano de 2018. Bacana demais. Olha, está chegando aí o Mundial de Esporte de Praia, que vai ampliar cada vez mais a divulgação e o esporte beach tênis, que tem crescido tanto. Começou hoje, na Praia do Futuro, mais um campeonato. Começou o Sunset Beach, lá na praia, na Santa Praia. Santa Praia. Né? Na Santa Praia. É um evento com mais de 200 inscritos, é um sucesso total. E muitos daqueles que estão participando lá na Santa Praia estão hoje aqui recebendo essa premiação. Olha que bacana. Vamos falar um pouquinho como é que tem sido esse crescimento do tênis aqui no nosso estado do Ceará e do beach tênis. Tá, em relação ao tênis, nós temos o número 1 do Brasil, que é o Thiago, Thiago Monteiro, que é a nossa referência aqui do tênis, e com isso vem crescendo muito. Nós investimos também muito na garotada, em projetos sociais, para ver se daí surge um tenista. Em relação ao beach tênis, naturalmente, vem crescendo a nível de Brasil. É um esporte que está bombando aí tudo. Bacana, nós já estivemos juntos, inclusive, lá no Barata, batendo um papo na beira-mar. Exato. E a gente estava participando lá também de um campeonato, mas um torneio incrível. Né? Com certeza, o Barata é um grande organizador e é um parceiro da federação. Como é que você está vendo o mês de agosto se tornar o mês do esporte de praia, apoiado pelo nosso prefeito Roberto Cláudio e pelo Portinho, o nosso vereador, que conseguiu criar esta lei que marca como uma data oficial o mês do esporte de praia no nosso estado do Ceará. Com certeza, Fortaleza já merecia, o Portinho, nosso companheiro lá de Rotary, sensacional, grande vereador. E o prefeito Roberto Cláudio cumpriu realmente esse papel. É muito bacana. E esse torneio que vai vir, né, esse torneio mundial, só vai coroar tudo isso. Aí, olha, a WBS Brasil, com o nosso querido Roslavo, preparando um grande projeto. Agora, me fala um pouquinho dessa homenagem que você está fazendo, um pouco mais dessa noite de hoje. São tantos talentos que nós temos aqui hoje, eu quero trazer umas imagens para quem está em casa. Tá, antes de falar eu queria só falar mais do Roslavo. O Roslavo está fazendo um papel sensacional, é fantástico, um trabalho enorme. E nós queremos, ele é nosso parceiro,
nós somos parceiro dele, no caso, em relação ao beach tennis. Nós queremos bater um recorde no número de inscrições do beach tennis desse torneio. Tá? Inclusive é um projeto que também tem um lado social. Né? Total, um lado social fantástico, muito bonito. E aqui nós temos os melhores de todas as categorias. Hoje o Estado, a Federação Cearense, ela é uma das fundadoras da Confederação Brasileira de Tênis. E hoje o Estado do Ceará, ele é muito bem colocado em relação ao beach tênis. Né? Hoje, só cadastrados junto à Federação, nós temos mais de 500. De 500 filiados à Federação. Então, aqui tem o do tênis também. Inclusive, nós temos aqui hoje premiado na quarta classe um menino de 12 anos de idade. Olha que bacana. Que já está despontando aí. Jogando com adulto e tudo, e tá, vem receber a premiação. Está participando do WS Kids, WS Brasil Kids. Com certeza. Bacana, olha, eu quero lhe agradecer, quero lhe parabenizar. Eu queria que você deixasse contato, quem quiser, uma rede social, quem quiser entrar em contato com a federação, quem quiser falar com o nosso presidente, Paulo Maria, faz como? Pronto, inclusive, se você colocar numa rede social... Aqui no vídeo. No vídeo, até colocar no tenisciarense.com.br. Também nós temos no Instagram, nós temos no Facebook. Tá? E no Google você localiza o endereço da federação, nós temos sede própria e sempre à disposição. Muito obrigado pelo carinho, parabéns pela festa. A festa está linda. Eu estou muito feliz de poder estar aqui participando desse momento. Ontem o Bruce, que tem sido um grande parceiro da federação... esteve conosco no nosso Must Esportes e você hoje participando de forma brilhante. Muito obrigado, parabéns a você. Eu que agradeço, Raidar. Muito obrigado. Ok, bom, nós vamos ficando por aqui, agradecendo o carinho da sua audiência, você que prestigiou o nosso Must Esporte de hoje, fechando com chave de ouro essa noite incrível daqui da Federação de Tênis do nosso estado do Ceará e Beach Tênis, fazendo essa festa linda, prestigiando aqueles grandes profissionais, os grandes talentos de 2018 no tênis e no beach tênis. Bom, você já sabe, perdeu o Must nas TVs, é só baixar o meu app TV Must, é grátis. Você vai lá, baixa o app e curte aquele programa que você perdeu ou curte o nosso programa sempre segundas, quartas e sextas no seu final de noite. Fique com Deus e Jesus Cristo no coração. Tchau, tchau!